Fazer agora, que é, calma meu querido, também tem que dar chance pra minha banda solo, né? Outro som do disco Paradiso, e esse som é, sei lá, não sei se tem, todo mundo conhece o disco aqui, provavelmente, seja quem comprou, seja quem baixou, não importa. O importante é que vocês estão aqui e a gente está aqui para vocês. Então nós vamos fazer uma música para vocês agora, que eu quero ver todo mundo. Ainda não. Nós vamos fazer Rhapsody.